Mano do céu, esse aplicativo tá o maior sucesso, pessoal. O aplicativo já existe há algum tempo, né? O Google Câmera, ou câmera do Google, seja lá como você queira chamar. É um aplicativo que tá fazendo o maior sucesso. Um bocado de youtuber falando em vídeo específico sobre esse aplicativo. E como a galera tá fazendo, né? Eu também resolvi fazer o meu vídeo também. Na verdade, eu fiz um outro vídeo, mas não com título enfatizando o aplicativo Google Câmera. Então eu resolvi fazer um outro vídeo, falar um pouco mais sobre esse aplicativo que tá fazendo o maior sucesso. Todo mundo tá instalando, todo mundo tá deixando de usar o aplicativo nativo que vem nos smartphones com Android para utilizar o APK do Google Câmera. Para quem não sabe, o Google Câmera é o aplicativo nativo que vem nos aparelhos da Google, né? O Google Pixel 2, inclusive. E esse aplicativo está sendo portado para todos os smartphones Android. Eu tô deixando aqui na descrição do vídeo três links, ó. Pelo menos um desses três links vai funcionar aí no seu smartphone. Inclusive, o vídeo anterior eu fiz, tinha vários links, tinha dois links na verdade para vários tipos de smartphones, mas nenhum funcionava nos aparelhos da Samsung, né? Especialmente aqueles que vêm com processador construído pela própria Samsung. Então, nesse vídeo, eu tô publicando na descrição do vídeo mais outro link. Então, um desses três vai funcionar no seu smartphone. É muito simples, né? Você vai baixar o aplicativo, o APK, transferir para o seu smartphone, ou então baixar diretamente no seu smartphone, instalar. Claro que vai pedir a permissão para ativar fontes desconhecidas. Essa funcionalidade é preciso ser ativada para quando você vai instalar um aplicativo que não está disponível na loja de aplicativos. Então é bem simples, né? Baixou, transferiu, não precisa fazer root, não precisa fazer treta, trocar ROM, porque tem uma galera já ensinando aí a trocar ROM, fazer root, aquela porra toda para você modificar completamente seu Mi A1. Eu não vejo necessidade disso, só para ter algumas funcionalidades semelhantes a outros smartphones. Não vejo a necessidade. Então, como esse recurso é uma coisa bem simples, né? Só é baixar o aplicativo e transferir para o smartphone. Então, muita gente pediu até que eu mostrasse esse aplicativo funcionando no meu Mi A1. Então, eu vou capturar algumas fotos aqui, pessoal. No meu Mi A1, que é um smartphone que está sendo importado pra caramba. Vou deixar o link de compra também na descrição do vídeo aí desse smartphone, porque a galera está importando muito esse smartphone. O que eu recebo de mensagens pedindo para eu vender o meu Mi A1 não tá no gibi, só que, mano, eu vou ficar por um bom tempo com esse smartphone. Inclusive, tenho aqui também o Mi 5X, que é semelhante a ele, né? Tem as mesmas configurações, tem o mesmo hardware, porém só muda o software, né? Tem as modificações da MIUI, né? Esse aqui vem com Android purinho. Então, tô passando algumas fotos aí para vocês visualizarem mais ou menos como é que as fotos ficam. E é muito interessante, pessoal, porque você consegue fazer um modo retrato através da câmera frontal. Em alguns smartphones ainda não funciona, mas em outros já funciona. Então, funciona o modo retrato na câmera frontal e não precisa de dois sensores. Na câmera principal também, mesmo seu smartphone tendo dois sensores, esse aplicativo trabalha em cima só do software e ele vai utilizar apenas um sensor de câmera. Então é isso, pessoal. Eu já falei aqui em outro vídeo que as empresas estão desesperadamente colocando dois sensores nas suas câmeras, mas diferente do Google, que apenas coloca um sensor, apenas uma câmera, tanto na frontal quanto na principal, e trabalha só em cima do software e consegue entregar resultados extremamente melhores que qualquer outro smartphone. Para mim, atualmente, o melhor smartphone no quesito fotografia é o Google Pixel 2. Cara, as imagens capturadas através desse smartphone em modo noturno é coisa de louco. Então, pessoal, eu só queria passar essa dica rápida aqui para vocês, né? Esse vlog, né? Porque vocês sabem que eu tô fazendo esse estilo de vídeo agora. E eu queria passar essa dica para vocês. E muita gente também me pediu, né? Então, eu achei interessante. Então, dá aquela força aí no vídeo, né? Pra fortalecer. Não esquece, pelo amor de Deus. Vou ficando por aqui, um abraço e até a próxima.